O deputado Moacir Sopelsa, do MDB, é o novo presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina. Ele foi eleito com o voto de todos os 38 parlamentares presentes na sessão. Cada um precisou fazer a declaração de voto nominalmente. Voto, deputado Sopelsa. Voto na sua candidatura por todo esse respeito adquirido ao longo do tempo. Com muita honra, voto no deputado Moacir Sopelsa. A escolha do novo presidente encheu a sede do parlamento em Florianópolis. Familiares, amigos e correligionários do deputado, além de representantes dos poderes executivo, legislativo e judiciário, acompanharam a votação. Sopelsa agradeceu a todos, lembrou das origens de filho de colonos do oeste catarinense e do trabalho desenvolvido na vida pública, iniciada em 1982. Depois, atendeu a jornalistas na sala de imprensa da Assembleia Legislativa, onde falou sobre as expectativas para o período de um ano em que estará à frente do Parlamento catarinense. A prioridade da Assembleia é ter um trabalho transparente. Nós fazermos aqui aquilo que é o nosso dever, aprovarmos os projetos que precisamos aprovar, fazermos que a casa seja uma casa independente, mas uma casa harmônica também com os demais poderes. Nós precisamos ter essa separação, mas temos que ter também a consciência de caminharmos junto. E a prioridade será... A minha prioridade será a prioridade dos 40 parlamentares. Aquilo que nós tivermos que fazer aqui em defesa das pessoas, em favor das pessoas, que vá ao encontro das pessoas, não vou medir esforços para poder viabilizar. A escolha de Moacir Sopelsa como presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina era parte de um acordo firmado entre deputados e bancadas partidárias ainda no ano passado, no início de 2021. Conforme o combinado, o MDBista Mauro de Nadal ficaria à frente do parlamento no primeiro dos dois anos em que os mandatos de presidente são divididos, enquanto Sopelsa assumiria o segundo e último ano. Cumprindo o combinado, Mauro de Nadal apresentou durante a primeira sessão do ano o pedido de renúncia à presidência do parlamento. Agradeceu a parceria com os demais deputados e destacou o trabalho desenvolvido nos últimos meses, com destaque para a economia de recursos. Foi um período construído a várias mãos, das quais destaco a parceria, a solidariedade, o apoio de todos os colegas deputados e deputadas. Nós fizemos um trabalho em equipe, assumimos alguns compromissos, nossa mesa diretora, desde o início, desde o primeiro dia que assumi como presidente, e esses compromissos nós conseguimos levá-los em frente em todos os seus detalhes, com resultados bem positivos, todos eles, dos quais destaco a gestão do período, que gerou aí uma economia somente nesta casa em torno de 400 milhões de reais, algo inédito em Santa Catarina. Então, a avaliação que faço é uma avaliação muito positiva e com o espírito do dever cumprido. Além do novo presidente, os deputados também escolheram o novo primeiro vice-presidente do parlamento. Seguindo o acordo partidário, Nilson Berlanda, do PL, renunciou ao cargo. A vaga foi disputada pelos deputados Maurício Scudillarc e Márcio Machado, ambos do mesmo Partido Liberal. Scudillarc foi eleito com 31 dos 38 votos.